A irmã que me encheu pra vir junto. Ai, não gostei não, gente. Ainda não. Vocês sempre chegam cedo. Foi mal. Preciso treinar a aterrissagem dele. Perna de peixe trouxe o filhote de novo. É um ataque. Ninguém quis ficar de babá. Demônios pra todo lado. É fim do mundo. Astrid, sabe que eu ia dar um jeito nele? Só que eu já dei um jeito nele. Vamos trabalhar. Tá legal. Foi um desastre. Mas pelo menos ninguém mais descobriu a gente aqui. Calma, menina. Tá tudo bem. A gente vai tirar você daqui. Um destripador rubro! Olha esse esquisitinho. Deve ser bem burro. Por que essa droga não abre? É só destrancar. Eu sabia, né? Opa! Vamos tirar isso aqui! Não corre, não convés! Tá molhado! Vai se machucar! Vai pra lá! Isso é briga de gente grande! É, dois pra cota!